Eu tinha, já desde criança, uma vocação para fazer retratos. Então eu era a pessoa que retratava a família. Eu estudei no Belas Artes Pintura, depois com o Vasco Prado eu estudei gravura e comecei a trabalhar na área têxtil. Depois eu estudei em São Francisco, na Califórnia, com o design de superfície. Em São Paulo eu estudei design de joias e de joalheria básica. Acontece com ser artista no Rio Grande do Sul? Nós moramos no fundo do Brasil. Nós não temos praticamente contato com o eixo Rio-São Paulo. Então, o que a gente faz? Por contingências que acabaram sendo naturais na minha vida, eu fiz um currículo internacional. Eu pulei Rio e São Paulo. Ser humano tem que ter uma profissão, depois, mulher, na minha época, as mulheres tinham que casar, ter filhos. Não, isso são opções que podem acontecer na tua vida ou não, mas tu tem que ser independente economicamente, sabe? Depois, outras coisas, tu vai ter mais ou menos, são complementos, né? Então, acho que assim a pessoa tem que se sustentar e se realizar profissionalmente, que isso dá uma grande satisfação. E se tu és feliz, se a pessoa é realizada, ela irradia boas coisas e os outros também, o entorno também é feliz, né? Eu faço muita releitura, Rembrandt, Goya, Picasso, Chagall, e são meus amigos, assim que eu vou... Vai conversando. Vou conversando, exatamente isso. Eu acho que desde a caverna até o princípio do século XXI, a arte tem a função de denúncia, de crítica, de registro do mundo e também ajuda os outros seres humanos a compartilhar muita coisa, a ter consciência de muita coisa boa e ruim no mundo.